Boa tarde, pessoal. Hoje, o programa Cristal Cósmico, nós estamos aí com uma pessoa maravilhosa para dar várias dicas para vocês, trazer muita energia, muita paz dentro da sua casa, aquela energia que vocês necessitam nesse dia. Muita luz, muita paz, muito carinho, muito união, muita fé, né? Inclusive, trazendo a paz que todo mundo necessita nesse momento, e a união nas suas famílias. Boa tarde, Adriana! Seja bem-vindo, bem-vinda! Boa tarde, Dorim. Boa tarde, obrigada. Obrigada, gente. Obrigada aí, turminha. É um prazer estar aqui com vocês, viu? Poder contribuir um pouquinho, né? Ah, tudo é bom, né? Pessoal, a gente estava falando agora nos bastidores, né? Eles julgam muito pelos que eles veem, né? Pelo que eles Pois veem. é. Eles, por exemplo, eles olham você aí, Adriana, você vê as suas imagens, sua energia. Muitas pessoas, ela fala assim, você tem uma imagem, aquela imagem que você tem de um cigano, de uma cigana loira, né? E fala assim, o que isso é para você? Para mim, gente, é minha fé, é meu amor, é meu carinho, é meu respeito. E o que que você me fala, Adriana? Sobre muitas pessoas que ela não sabe um dia, né? Ouviu uma resposta que não sabe, estava junto com o discípulo dele, um aprendiz de feiticeiro, né? E esse aprendiz, ele foi comprou cajado, comprou várias guias. Aí um sábio falou para ele: você acha que se você comprar um computador e enfiar um monte de fios no seu pescoço, você vai aprender? Ou é o que você tem dentro de você que vai despertar? O que você me fala sobre isso? Das pessoas que têm, sai comprando, você é como uma mãe de santo aí, como. Bom. Uma pessoa que tem muito conhecimento, passa isso para as pessoas, porque ela já sai daí, né? Vamos dizer que está no primeiro mês, nem está estudando direito, está começando, já sai comprando tudo. Ah, eu acho que isso até é uma coisa muito natural. Aqui a gente tem uma regrinha, né? É, não é a guia que te faz melhor, e sim o seu guia. A gente troca aí uma palavrinha, né? Mas a pessoa fica muito ansiosa, né? Às vezes acaba até pulando etapas, né? Então, a melhor coisa que eu sempre falo para todo mundo é assim, gente, não tenha pressa. O desenvolvimento mediúnico é algo que você tem que ser uma coisa prazerosa, sabe, gente? Não é uma coisa que tem que ser forçada, né? Eu acho que, principalmente a sociedade da espiritualidade umbandista, né? Eu vou falar do meu mundo aqui. As pessoas acabam se baseando muito no que vem. Né? Então, quer o seu super médium, quero salvar, quero ajudar. E eu acho que isso é uma coisa muito bonita, esse eu quero ajudar. Só que tem que ter uma preparação. Eu acredito nessa questão de que você precisa se preparar, você precisa passar por um estágio, vamos se dizer assim. Não é chegar aqui, né? Porque muitas pessoas acabam assim chegando, ah, como é que eu faço para entrar na sua casa? Né? Bom, você vai ficar mais ou menos uns 8 meses a um ano sentadinho na assistência. Nossa, tudo isso? Aqui é assim. Por quê? Dorim, e meus irmãos, né? A vida do meu próximo é muito importante. Então, todos os meus médiums, principalmente os que estão aqui comigo e os que já estão aí nos ouvindo, e pode confirmar isso para vocês, eu falo: olha, gente. Primeiro a gente tem que reformar aqui dentro. Reforma aqui dentro, melhora aqui dentro. Se cura aqui dentro. Porque não adianta eu só querer cuidar do meu próximo e esquecer do meu templo espiritual. Então a Umbanda, ela tem uma coisa muito de reforma íntima. E como tem muita informação, as pessoas às vezes acabam confundindo. Então acha que se desenvolver espiritualmente é resolver todos os seus problemas. E isso é balela, né? Isso é conto de fada, porque não é assim.
Faz 25 anos que eu me desenvolvo e eu tenho tantos problemas quanto as outras pessoas. Porque, afinal de contas, eu estou encarnada aqui, né, sujeita a dores, decepções e também sujeita à morte física. Então, todos nós temos um processo. Então, aquela historinha que é contada desde lá de trás, de que você, para resolver sua vida, você tem que se desenvolver, né? Eu não gosto muito de usar esse tem que, porque, sei lá, dá uma forçada na barra, né? É, a pessoa, ela acha que vai entrar para dentro de um terreiro, colocar um monte de guia no seu pescoço, sair acendendo 900 velas para um monte de orixá e não está entendendo o trabalho. Porque o trabalho é de dentro para fora. É aqui de dentro para fora. Então, eu sempre aconselho, principalmente quem está começando nessa caminhada, a ter paciência, né? Não é de um mês para o outro. É claro que às vezes a gente tem aí algumas pessoas que têm realmente o sentido, o dom, e acabam se desenvolvendo muito mais rápido que os outros. E eu falo até para algumas pessoas que não adianta você se espelhar em outras pessoas para se desenvolver. Então você tem que, primeira coisa, é olhar teu coração, ver se é isso que você quer, porque Umbanda não é brincadeira. Não é, não vem aqui, vou resolver todos os problemas da sua vida, porque aqui é um templo e aqui faz milagre. Eu costumo dizer que o verdadeiro milagre é você. Você criando consciência da sua importância para o mundo. Quando você se descobre como um ser humano e que você pertence a algo, poxa, isso fica extremamente prazeroso, isso fica extremamente caritativo, você realmente tem vontade de ajudar. Nós temos vários tipos de mediunidade e nenhuma mediunidade é igual à outra. É que nem a questão da nossa identidade, né? Ninguém tem a mesma digital. E isso também é como, né? Ninguém Isso. tem, né? Ninguém tem, né? A mesma origem, né? É, exatamente. A gente vem da mesma origem, a gente vem da mesma fonte, mas nós somos. É, cada um tem a sua centelha, cada um tem o seu caminho. Então, eu vejo a Umbanda como um grande canal de autoajuda. E quando você está super bem, né? Eu acho que você passa por etapas, o ser humano precisa passar por etapas, o médium precisa passar por etapas. Por isso que tem os rituais, né? A Umbanda tem essa questão de ser ritualística. Né, você aqui para a gente colocar um colarzinho desse aqui, colocar uma guia, ela tem um fundamento. É como se você tivesse preparado para algo melhor, algo maior, né? Então tudo tem um início. E às vezes a pessoa fica muito ansiosa. Aí faz o seguinte: dali a 3, 4 meses, ah, não era bem isso que eu queria. Aí taca jogar tudo no lixo, vira evangélico, né? Sai falando mal. Por quê? Porque não entendeu. Isso não entrou no coração. A Umbanda, ela tem que entrar no teu coração. É a mesma coisa quando a gente fala dos nossos guardiões, quando a gente fala de Exu, né? A gente pinta, eu vou falar que eu tenho uma intimidade muito grande com essa turma. Pinta o cara de diabo. Pinta o Exu lá do chifrudão. Porque a gente vem de conceitos tradicionais cristãos. Então é mais fácil a gente jogar a culpa. Ah, é a minha pombogira que me faz ser desse jeito. Que eu não consigo um relacionamento direito porque eu não cuido da minha pombogira. Não, meu bem, você não cuida de você direito. Aí está o problema, né? É fácil você ficar jogando. Ah, o meu preto velho, o meu orixá. Não, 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 parou. Alô, Umbanda não é nada disso, né? Umbanda, ela tem uma origem. A gente está falando de 100 pequenos anos aqui, tá? Que para mim, na minha concepção, como espiritualista e pesquisadora, a Umbanda tem muito mais tempo do que 100 anos. Ela só foi codificada nesse tempo agora, né, para se organizar e para tentar aí ajudar. Mas ela vem de muito lá atrás. E aqui no Brasil, Odorim, olha só, vamos pensar uma coisinha. Nós Eu temos. posso dar um adendo só aí nessa parte, antes de você pular para essa outra parte agora, essa coisinha. O pessoal também, eles têm a mania de falar que os orixás, que os espíritos, que estão trazendo eles a voltar a beber, que estão fazendo eles voltar a fumar. Nada disso. Quem está Não, querendo não, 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 não.
Quem está querendo beber de novo é você. Tem muitas casas aí que já não usam bebida, já não usam cigarro. E os espíritos, eles são de luz, eles compreendem. Mesmo que seja os Exus, que as pessoas falam, ah, porque o Exu tem que beber, porque o Exu tem que fumar. Não é bem assim. Desculpa, eu entrei aí para você já continuar Não, assunto aí. mas é isso mesmo, Dorim. Olha só, a gente como nação, nós não temos nem 200 anos. O Brasil foi lá liberto em 1820, 1822, lá teve a independência. Nós não temos nem 200 anos como nação, né? Mundialmente, pensa. E nós temos aí uma religião, né, que nasceu aqui no Brasil, que é a Umbanda, e que tem 100 anos. Tá? Então é tudo novinho, todos nós somos novinhos aqui, estamos aprendendo nesse desenvolvimento espiritual de 200 anos, vamos falar assim, né? Só que se você vai estudar essas forças, nossa, é lá para trás, você pega a coisa lá de trás, né? E aí, assim, eu acho que a gente tem um eu psique, vamos dizer assim, que quando a gente incorpora, está começando a incorporar, a gente está sendo modelado, né? Então, a gente tem muito dessa coisa do médium, do guia ainda aparentar muito a questão do médium. Porque é um elo, Dorim. É um elo. Quando a gente incorpora, né? Olha, é um acoplamento, assim, ó. O guia pega o que nós temos no nosso coração. E nós pegamos o que o guia tem dentro do coração. Então a gente faz assim, ó. Né? Agora, a gente pode falar uma coisa. Antigamente, a mediunidade lá atrás era totalmente inconsciente, né? O cara estourava pólvora na mão, mordia vidro, fazia um monte de coisa, porque talvez precisasse mostrar que aquilo realmente fazia, né? E que estava acontecendo. Hoje a gente não precisa disso. Hoje o que eu tenho como base é que você, como médium, tem que aprender primeiro com as suas entidades. Então você escuta e você vê. E um erro que nós fazemos muito, né, é se duvidar. Duvida demais do que carrega, duvida demais do que sente. Talvez isso até seja bom, né, porque faz a pessoa realmente ali, peraí, deixa eu ver se sou eu, se sou meu guia, né, tem uma questão aí de se adaptar, né, de tentar, vamos se dizer, não, não falar besteira, porque a gente tem muita casa aí com médiums mal preparados que falam um monte de besteira para assistência. E aí, né? Aí todo mundo já fala, é a religião que não presta. E na verdade é falta de preparação, né? E assim, a gente tem que aprender muito com os guias. Então, às vezes você ouvir o que a consulta que seu guia tá falando, poxa, isso vai servir para você com toda certeza. O ensinamento está passando primeiro para você para depois ser exteriorizado, tá? E a gente tem muito essa mania de eu errei, ah, foi culpa do Exu que não incorporou direito. Não, você não se preparou. Não. Dorim, eu vejo isso aqui, o que eu recebo de médium falido das suas faculdades é impressionante. A Posso pessoa dar perdeu outro toda a apelo fé. Hã? aí? A pessoa, ela fala, eu já sou médium, eu já posso atender, por quê? Porque ela já recebe, algum já recebeu o nome do nome do seu Do espírito, guia. alguns já estão riscando no chão, já estão fazendo ponto riscado, outros já estão falando diferente, mas só que não tem a preparação, não tem como se diz, não tem o estudo, né? E não tem as recordações, porque ele não escuta o seu espírito. Então, como que ele vai lembrar daquilo que ele passou, que já vem desde mil e tal lá, né? Que na Sim. época eles usavam pedra, não usavam imagem, tudo pedras, árvores, água, algumas ervas, não era? Nem Animais. tinha, né? E Nem tinha, Dorim, né? Quando os negros chegaram aqui, eles só puderam trazer o seu coração, não podiam cultuar os seus deuses. E tiveram que, de uma certa forma, adaptar isso, né? Eu falo que Iemanjá tem uma inteligência imensa, né? Iemanjá tem uma inteligência imensa. Porque lá da África, onde é o berço dos orixás, veio para cá, para o Brasil, e ela deu uma certa forma de continuar sendo cultuada.
O que eu falo, orixá é uma inteligência, né? Os nossos guias são uma inteligência, e para mim, uma inteligência assim, extremamente superior. Se a gente sabe se conectar com isso, nós vamos ver aí coisas belíssimas, gente que realmente é comprometido na evolução do ser humano. Então, o médium umbandista, ele precisa criar uma consciência de que ele é importante. Só que para quem que ele é importante? Ah, eu sou importante porque eu incorporo o seu Kalunga, né? É vaidade. Vaidade. Ah, porque o meu Exu, porque o meu caboclo. O cacete que é seu, desculpa. Você foi escolhido, né? Você não é teu, não, querido. Você é só um grãozinho de areia nessa imensidão. Você está ali para fazer a diferença, para dar uma palavra de acolhimento, para ajudar. Tem muita gente que chega aqui só de receber um abraço do guia, já fala: poxa, tô aliviado, né? Tô aliviado, tô me sentindo melhor. Então, tem uma fala, tem um aconselhamento. Agora, a gente lida também com o ser humano que vem aqui, né? E fala: ah, o que que você tem para me falar? Né? E aí eu até uso, às vezes, a sabedoria do Pai Girassol. Não tenho nada para falar para você. Foi você que veio me procurar? É assim que ele responde, porque ele é papum, né? Ele não tem esse negócio de, ó, vem cá, meu filho, eu vou provar para você o que eu sou. Ixi, Pai Girassol, não, nada disso, né? Então, às vezes, a pessoa fala: ah, o que que você tem para me falar? Não, não tenho nada para te falar. Vem, é você que está me procurando. Vem aqui que eu te ajudo. O que que você quer? Você quer que eu prove para você que eu existo? Que eu materialize aqui, que, né? Então, às vezes o ser humano ele precisa passar, né, por provas. Mas o médium não tem que se sentir constrangido perante a uma pessoa inquisidora, porque quem duvida é ela, não é ele. Então, se ele acreditar no que ele carrega, a consulta vai transcorrer de uma melhor forma possível. E uma das outras coisas que eu sempre vejo, que a gente critica pra caramba, é a pessoa que vem procurar amarração dentro da Umbanda, né? Nem fala. A pessoa vem procurar, cara, é o que ela conhece. E aí eu falo: você tem gente que chega aqui e vem com esse sentido: ah, eu perdi isso, perdi aquilo. Ela tá com a dor dela, né? Então a pessoa se revolta e vai procurar. E aí vai de cada casa, se faz ou não, né? Cada um tem a sua responsabilidade. A minha responsabilidade é orientar a pessoa para um caminho, para fazer com que ela enxergue outras possibilidades. Às vezes o que ela está tendo é um livramento, mas ela não enxerga daquele jeito, né? Ela está perdendo o mundo dela. O casamento ruiu, né? Alguém levou o marido, né? E blá blá blá. E aquela coisa que a gente está acostumado a sempre a ouvir, principalmente quem trabalha no terreiro de Umbanda. E aí o guia, com toda a paciência, Dorinho, ele não julga a pessoa. Ele não julga. Ele não fala: olha, você viu. Eu nunca vi nenhuma entidade aqui fazer isso. Vem cá, meu filho, está acontecendo isso com você? O que que nós pode fazer para te ajudar, para te melhorar? Desperta, ó, acorda, ó, a vida está te chamando para isso. Então, ele pega aquele momento ruim que aconteceu com a pessoa, seja de um casamento que ruiu, de uma perda de emprego, de uma briga, seja o que for, ele transforma aquele momento em algo valoroso para aquela pessoa, ele transforma aquilo em ensinamento. Agora, é claro que a gente, como toda religião, né, tem o seu lado negativo, de pessoas mal informadas, de pessoas que só sabem. O Dorim, e meus irmãos, eu falo assim: as pessoas só dão o que elas têm aqui dentro. Só é ensinado e passado para frente o que está aqui dentro. Né? Se aquela pessoa aprendeu a fazer maldade, ela vai passar a maldade. E nós vamos fazer o quê? Nós vamos lutar contra isso. Só que eu vou ficar apontando: Turim, é fácil ajudar você, que é um cara do bem, a Karen, que é uma pessoa do bem, o Daniel, que é uma pessoa do bem. É fácil ajudar essas pessoas que são do bem. Mas é difícil você transformar uma pessoa que vive no mundo da ignorância. Só vou dar um adendo. A pessoa tem que ter merecimento, tem que ver no livre-arbítrio. Por isso que muitos
terreiros hoje, os pais de santos, as mães de santos, também são terapeutas. Porque a gente precisa de um búzio, precisa de um baralho cigano, precisa para ver também numa mesa a frequência e a energia se a pessoa tem merecimento. E se realmente as pessoas estão alerta hoje, e tem muitos médios que não irradiam, não incorporam, ficam sendo charlatões, falando, ah, eu estou com fulano, eu estou com ciclano, ah, você vai fazer isso, vai fazer aquilo. Na verdade, ela vê tudo isso no YouTube, vê tudo isso nas redes sociais, aí pega, aprende lá, coloca uma roupinha, fácil colocar um chapéu e falar assim, não, eu tenho a alma cigana, tenho o meu coração cigano, fui aprender a dança cigana, eu fui criar sabedoria. Eu nasci na Umbanda, realmente, minha mãe era mãe de santo, meu pai da Federação Espírita, minhas irmãs são professoras de dança cigana, mas veja bem, eu comecei a irradiar e a incorporar conscientemente, agora com 47, fiz 52 ontem, 47 para os 48, olha quanto aprendizado, eu não tive pressa, porque minha hora chegou, eu fui batizado quando eu nasci, o preto velho, porque eu tinha epilepsia, era um distúrbio espiritual, e muitas pessoas aí falam, eu estou doente, não tem cura, é distúrbio espiritual, por isso que é bom você procurar um pai de santo, um médium que você confie, um terapeuta que você confie, um orientador espiritual que você confie, para não cair em muito charlatão que tem por aí. Desculpa desabafar com minha mãe aí. Não, mas é verdade. Agora eu vou falar, se você cai na mão do charlatão, né? Porque eu falo uma coisa para você, eu também já caí, lá no meu comecinho, eu já caí, e vou falar uma coisa para você, Dorim, aquela pessoa me ensinou muito, a não ser como ela. Às vezes a gente tem que passar pelo processo da decepção para aprendizado, é tudo um aprendizado na nossa vida. É claro que a gente não tem essa concepção no momento, né? E a gente se revolta, e a gente briga, e mimimi, né? A gente tem uma coisa do milindre impressionante. A gente é criança mimada perante a Deus, né? Então fica lá, ah, Deus, por que isso? Né? Como se ele fosse... nós somos peõezinhos aqui, ele fica mexendo a gente num tabuleiro de xadrez. Mas Deus falou assim, ó, eu te dei o livre-arbítrio, se vira. É com você, não é comigo? Eu tô aqui. Eu tô aqui. Quando você precisar, me acesse. Como é que a gente acessa a Deus, Dorim? Né? Rezando. A espiritualidade é tão importante quanto a matéria. Um não caminha sem o outro. Você tem que ter um equilíbrio para isso. Né? O corpo sem o espírito é vazio. E uma alma sem um corpo é o quê? Um fantasma. Né? Então, assim, não. Matéria e espírito tem que estar em equilíbrio. Nós somos os dois em ação. Então, a gente, cada um, principalmente o médium de Umbanda, ele tem que saber, esse é o meu caminho? É aqui que eu quero estar? Porque tem que ser pelo amor, não é pela dor. Isso aí é um conceito antigo, né, que se usava muito, inclusive para dar desculpa. Porque o cara chega aqui para mim e fala, ó, já dei ebó disso, já fiz isso, já fiz aquilo, minha vida não resolveu. Então, o teu caminho não está na Umbanda. Oi? Não, teu caminho não está na Umbanda. Você não está resolvendo para você, querido. Teu caminho não está aqui. Como assim? A Ângela está com o e-mail aí, é teu? TV virtual? É seu? Não sei, eu não vi. Esse que está colocando aqui para a gente divulgar aqui, ó, é seu? Olha aí. Não. Ah, tá. Não. Eu queria saber o que era isso aqui. Não sei. Tem uma coisa interessante. O Comando Planetário pediu para você aí, ó, para você falar um pouco mais sobre a linha do a temida, né, Exu. Bom, Dorim, eu vou falar para você, sem Exu não se faz nada. Salve o povo da encruza. Exu é o grande mensageiro, tá? Nós temos uma coisa muito feia, né, de achar que o orixá, isso é o que eu acho, né, eu falo por mim, que o orixá não está na Umbanda, são só falangeiros na Umbanda. Eu não concordo com isso. Porque o orixá não pertence à religião nenhuma. O orixá é do mundo. Todas as forças deles são forças da natureza. E Exu é uma divindade
Eu vou falar como divindade, porque nós temos duas classificações: de Exu Catiço, que são aqueles que encarnaram e que fazem o trabalho aqui comigo, com você, como o seu Kalunga trabalha aqui comigo, e nós temos também divindades, né? Divindade de Exu, que não é o cão incorporado, né? Que é o capeta. Não, esquece isso. Isso é um conceito que precisa ser muito estudado, muito trabalhado, tem que ser muito pesquisado para a gente poder falar com propriedade de Exu, tá? Então eu vou falar da minha experiência. Eu tenho a divindade Exu na minha porta, que é o grande mensageiro. Se esse Exu está, bom, é um termo que a gente fala, né? Se esse Exu come, a minha porta aqui tem sucesso, tem fartura, tem proteção, né? O termo comer é dar a oferenda, vamos se dizer, para agradar o Deus, né? Para agradar essa divindade. Porque ele é o orixá da comunicação. Se eu quero estar bem com o Iemanjá, eu tenho que estar bem com o Exu. Porque Exu é o seguinte, ele não é nem o bem e nem o mal. Exu não é o bem nem o mal, Exu é ele. Né? E essa entidade, de uma certa forma, ela tem que estar bem, tem que estar equilibrada, né? Não é entidade, né? É, a gente dá o equilíbrio para ela, para que nós podemos fazer o nosso trabalho, para não ter perturbação na minha porta, para não ter o ajé, que a gente fala, que é a energia negativa, porque a gente tem, dentro da Umbanda, a gente lida muito com o ajé de outras casas, inclusive, né? Porque você pensa diferente dele, você está errado e a sua verdade não existe e blá blá blá, né? Então, Exu é uma divindade e você tem a entidade também que é a que trabalha com você, que faz esse trabalho de caridade, de atendimento, de conversa, porque Iemanjá, para mim, ela não baixa em mim e te dá consulta, né? Iemanjá não faz isso, né? Isso aí fica representando pelas entidades. Então, se você precisa consultar, você vai falar com o Pai Girassol, com o Pai João de Mina, com o seu Kalunga, né, com as entidades. E a divindade em si, ela age por você, o seu orixá age por você, pela sua cabeça, pelo seu ori. Então, para isso estar bem, essa energia que vem da rua, essa energia que vem da rua, que é Exu, ela tem que estar equilibrada e apaziguada, para isso não te pegar, para isso te deixar, não te deixar mal, né? Então eu falo, agrade Exu e aprenda a lidar com o seu Exu. Você pode lá dar um copo de cachaça para ele, como você pode arriar uma baita de uma oferenda para ele, depende do seu conhecimento, depende do que você pode dar, porque querendo ou não, gente, Exu também é sabedoria. É, não adianta a gente querer enganar Exu, falar assim, olha, eu não vou comprar um charuto bom para Exu porque eu não tenho dinheiro. Exu tá vendo a sua carteira. Exu sabe do seu trabalho. Exu sabe da sua vida. Então você não engana, Exu. Como eu volto de novo aquilo, a gente dá o que tem no coração. Eu conheço muita gente próspera que não dá para Exu o que poderia dar para ele, né? E até porque Exu sabe que também não precisa de tanta coisa. O que ele quer ser é agradado, é ser louvado, é ser respeitado, é ser reverenciado. E cada um tem uma forma de agradar o seu Exu, né? Eu aqui agrado e agrado muito bem, porque eu amo Exu, eu amo as pombogiras, eu tenho um respeito imenso por essa turma, porque eu aprendi a lidar com eles de uma maneira, Dorim, muito dolorida. Né? Vamos no meu começo lá, meu comecinho. E eu aprendi a lidar com eles com muito respeito, com muita reverência. Então, Exu não fica apagado aqui. Exu não fica apagado. Hoje mesmo é quarta-feira, eu não cuido de segunda, eu cuido de quarta, né? Porque é o dia em que o seu Kalunga foi levantado, vamos dizer assim. Então, toda quarta-feira eu vou lá, eu acendo, eu rezo, eu dou o meu. A gente chama isso de ossé, né? Faço a minha limpeza lá na casinha deles, dou o meu agrado, converso, eu estou movimentando aquela energia, né? É a minha energia, vamos dizer assim, né? Então eu coloco, converso, agrado, bato o maior papo com eles. Quem chega aqui de quarta-feira até leva susto. Você está falando com quem? Estou falando com o Exu, né? Estou conversando com eles
porque eles me entendem, né? Eu acredito no que eu carrego. Então, você falar de Exu, a gente, para desmistificar isso, ixi, nós vamos ter que estudar muito, nós vamos ter que conversar muito, tirar conceitos que foram plantados na nossa cabeça, né? Como o Wagner está falando aí, isso para mim é primordial, porque a gente joga a culpa no diabo, né? Eu aqui, por exemplo, a gente não cultua o diabo, né? Eu não acredito no diabo. Eu acredito que tenha energias negativas e que a gente precisa cuidar dessas energias. E quem que é o cabra para isso? Exu. É ele que movimenta isso. Ele não é nem o bem e nem o mal. Está na lei do merecimento. Você deve, você paga. Você merece, você recebe. Isso é Exu. O que eu falo para as pessoas é o seguinte: quem faz ele ser ruim somos nós mesmos. A gente faz coisa errada para ele. É o que você falou: amarrações, separações, um monte de coisa. As pessoas procuram e falam: vamos lá, que eu vou pedir para fazer uma amarração, vou pedir para não sei o quê. São as Olha, é isso pessoas que aqui, estão. ó. Então. É isso que dá dinheiro. Amarração, fazer o mal, isso dá dinheiro, né? Isso dá dinheiro. Tem pessoas que fazem por dinheiro. É, mas é, como eu disse, né? A gente que está na luz, a gente trabalha na luz. Eu, por exemplo, o meu trabalho é desfazer isso aí. Podem fazer à vontade. Enquanto eu tiver saúde, estiver firme, eu vou estar trabalhando com a luz, com toda a fraternidade branca, com os mestres, os arcturianos, com os ciganos de luz, com a energia de luz, para ir desfazendo. Né, mãe? Mas você criou uma consciência do que você é perante a humanidade. Quando um umbandista descobre essa consciência do que ele é perante a comunidade dele, que a gente não vamos pensar no mundo todo, vamos pensar num mundinho desse tamanho assim, ó, na casa espiritual que você frequenta. Na casa espiritual que você frequenta, que você vai lá toda semana, né, faz o seu trabalho de caridade, o seu guia tá ali para atender apenas uma pessoa na assistência. Se o seu trabalho de despertar a consciência nessa pessoa do que ela é, sem ficar no trabalho da vaidade, né? Que às vezes o assistido vem procurar que ele está certo e o outro está errado. E aí, se você vai contra isso, e a casa não presta, a casa é fraca, ah, eles não sabem mexer com essas coisas. A gente sabe mexer com muita magia, mas é uma opção daquilo que você está falando. Eu posso fazer qualquer coisa dessas, mas eu optei em ajudar o meu próximo a evoluir, a crescer. Eu tive um despertar. E aí, se o médium tem esse pequenininho despertar de fazer a diferença na vida de uma pessoa, não na vida de 100, só em uma pessoa, ele já está fazendo o trabalho dele. Ele já tocou aquele espírito que precisava despertar para ir lá e falar a palavra, sabe? Isso contagia a gente, né? Você contagia, o bem contagia. Você desperta isso numa pessoa. Aí aquela pessoa vai chegar na casa dela, já vai estar melhor. Aí ela não vai lá ficar brigando com o marido ou ficar brigando com a esposa, porque ela já, aquilo entrou nela, aquilo melhorou. Então ela começa a trabalhar, o seu despertar. Então a gente tem que olhar nesse trabalho pequenininho de sementinha, de grãozinho, porque a gente é uma formiguinha. E aí nós já fizemos 100% da lição de casa. Só uma pessoa. Você não precisa tocar 20, 30 pessoas. Isso é ótimo. Se você puder fazer isso, maravilhoso. Mas é só uma pessoa. Você tocou uma pessoa, essa uma pessoa vai tocar outra, que vai tocar outra, que vai tocar outra. Isso contagia, né? O bem contagia. E você está ali, sempre promovendo palavras positivas, permitindo que essa turma venha, coloque a sabedoria deles, passe isso adiante. Poxa, isso é maravilhoso. A gente não está aqui para ficar batendo o pé, né? Que às vezes eu acho interessante o Exu ficar bravo, né? Briga com a gente pra caramba. Eles brigam mesmo, pegam no pé. Pô, você não entendeu o recado, você ainda está dormindo, acorda, né? Olha só, o que você está fazendo com a sua vida. Então, assim, a gente tem que prestar atenção num trabalhinho, só um trabalhinho, uma coisinha pequenininha que você faça, você toca um ser humano. Não precisa abranger.
Eu, por exemplo, aqui, eu não tenho 100 filhos nessa casa. Eu tenho 40, né? Eu tenho 40. É, eu não tenho vontade de ter uma casa com 400 pessoas. Não é esse o meu foco, né? Meu foco, se eu tivesse um médium e esse um médium entendesse a lição de casa que ele precisa fazer para melhorar a vida dele, eu já estou fazendo o meu trabalho. Aprendi isso muito com os guias, né? E é isso que o médium precisa, Dorinha, aprender com a sua própria entidade, permitir que a sua própria entidade e parar com essa coisa de posse. O meu Exu, o meu caboclo, o meu preto velho. Porque isso é vaidade, né? E a Umbanda, a gente tem que trabalhar a humildade. E falar na humildade, Durim, é uma coisa interessante, porque o cara, ele acha que ser humilde é ser o pobre e fracassado. Ponto. Ser humilde é ser pobre e fracassado. Humildade não é isso, gente. Humildade para dentro dessa casa é você saber se reconhecer. Eu errei. Aqui estou. Peço uma lembre a meu pai Xangô para que me ensine a ser melhor. Humildade é você aprender a ser melhor. E para quem que você quer ser melhor? Para quem você quer ser melhor? É, o que que é esse melhor? Você quer ser melhor para a humanidade porque você quer pousar de herói? Ou você quer ser melhor para si mesmo, para fazer a diferença? Então, eu acho que a Umbanda tem muita coisa ainda para ensinar. É, nós temos uma variação dentro de uma única religião, a Umbanda. Ela tem tantas fontes, são tantas vertentes de Umbanda. E cada uma é uma diferente da outra, só que a raiz é a mesma. A raiz é a mesma. E o que que você tem para me falar sobre a espiritualidade, a ufologia, os extraterrestres, né? Vamos chegar, estamos chegando lá, TV Galáctica, né? A ufologia, holístico, né? A espiritualidade, expansão da consciência, porque eu sei que você fala muito sobre a expansão da consciência. E Falo eu mesmo. falo, inclusive, eu falo para Karen que a minha parte espiritual aprende todas as terapias que eu faço, né? Então, eu acho que sempre a gente está estudando e eles estão evoluindo junto com a gente e a gente junto com eles, né? Sempre de mão dada, Ó, né? vou falar uma coisa para você. Para mim, as minhas entidades, elas já são seres extras físicos. Né? Para mim, todo mundo que pertence a dimensão diferente da nossa que estamos vivendo aqui, já para mim são seres extrafísicos, né? São, vamos se dizer aí, são os nossos ETs, né? Então, pertence a outra dimensão, pertence a outro mundo, sabe lá que mundo que é. Então, para mim, isso já tem uma coisa aí de não viver só aqui na Terra, né? São mundos diferentes. A espiritualidade tem até uma máxima que eu gosto de citar. Jesus dizia: há muitas moradas na casa do meu pai, né? Quantas moradas existem? É a mesma coisa que eu estava falando da Umbanda. Existem várias moradas dentro dela, várias divergentes, né? Por exemplo, eu trabalho com baralho cigano, né? Minha consulta eu, Adriana, dando consulta para a pessoa, é dentro do baralho cigano no sentido de orientação, tá? É, eu venho aqui amparada pela linha do Oriente, né? Pela essa turma maravilhosa aqui da minha cigana, dos meus Vamos ciganos aqui, que estão aqui, ó, desse ladinho aqui, ó. Ah, ele aqui, ó, a é o turminha Nilá. aqui, né? Então, né, tá aqui, não deixo de fazer, né? É, então, assim, o baralho, a terapia, por exemplo, aqui tem o reiki também. O Reiki é uma terapia holística, que hoje é reconhecida, inclusive, pelo SUS. Né? Você vem nos hospitais para doar Reiki. Né? Então, a terapia, vamos lá, o que que é holístico? A palavra holos, ela vem do todo, não é? Vem lá do grego, do latim, vai lá estudar, no dicionário lá. Né? Então, é todo. Então, você tem um corpo, né, que a medicina tradicional, ela faz o quê com você? Só usa isso aqui, ó, né? Meu corpo físico. E aí, a holística, ela vai abranger outras coisas. Nosso campo emocional, nosso campo mental e o nosso campo espiritual. Por exemplo, quer ver uma coisa que eu fui extremamente criticada quando o Pai Girassol fez um diálogo
chamado alguma coisa, Diálogo com os Espíritos, há um tempinho atrás, e ele usa pêndulo, Dorim. O Pai Girassol usa pêndulo. Ele vai e mede, ele mede a energia da pessoa. Não estou falando isso agora, não, ó. Desde que eu comecei a trabalhar com ele, ele falou, ó, eu quero pedras, tá vendo? Não sei se dá para você ver, ó, quero pedras e quero um pêndulo. E ele desenha no chão uma mandala, que ele trabalha com mandala, põe lá, mede a energia da pessoa e põe as pedras que a pessoa precisa no chão. O que que é isso, Durinho? Não é uma mesa? É uma mesa, que nem a minha aqui, ó. Minha mesa tá aqui, ó. Com a minha bola de cristal, com tudo, ó. Mesa cósmica cigana, tá aqui, ó. Leio bola de cristal, tudo. Mas é o Dorim que lê? Não. Isso vem do meu Sensacional, por mãe. trás. Né? Eu, várias vezes ali, o que eu acho interessante, né? A gente estava falando até de Exu, vou voltar um pouquinho. Isso acontece muito aqui dentro da mesa de baralho cigano. Às vezes a pessoa vem, ah, eu não sei o que eu vim fazer aqui. Eu falei, ah, mas tem alguém que te trouxe aqui. Pode ter certeza, se você chegou até aqui, seu Exu, seu mentor, o seu anjo de guarda, sabe lá como é que você chama essa energia, te trouxe aqui para você despertar alguma coisa. Você não sentou aqui só para me pagar por uma hora e ficar me escutando, né? Trouxe aqui para você se despertar. Então, eu acho, Dorinho, né, eu vejo muito isso, que esse amparo holístico, inclusive, falo isso para os médiums, que é importante, não é só você chegar aqui, tomar o seu banho de erva, firmar o seu anjo de guarda, isso já é excelente, mas você fazer parte de uma terapia. Por exemplo, eu percebi que o médium não está legal, vai para o reiki, vai para a mesa radiônica, vamos tentar entender, vamos ver o que que a carta está falando aqui, vamos pedir orientação para o pai, pro pai da casa, né? São ferramentas extremamente importantes de auxílio, inclusive para o teu desenvolvimento mediúnico. É claro que se você tem uma consciência e fala, pô, o meu orixá é tudo na minha vida, perfeito, segue isso. Mas, de repente, o outro não tem essa consciência. Então, ele precisa de ferramenta. Porque a gente precisa do toque, né, Dorim? A Lógico. gente precisa de alguma coisa aqui, ó, que me dê uma base, que me dê uma força, né? Eu, por exemplo, amo cristal, né? Eu tenho na minha mesa de trabalho, tenho no meu quarto, tenho na minha casa. Onde você vai, tem um cristalzinho espalhado, né? E, assim como também eu gosto de acender vela, né? Mas aquilo que você falou lá no comecinho é um pedaço, né? Pode ser uma muleta, seja o que for, mas é algo que me conecta a esse algo maior, desperta. Cada vez que eu acendo uma vela para o meu anjo de guarda e vejo essa vela acesa, Dorinha, o que que eu lembro? Da minha oração, do pedido que eu fiz. Então, eu acho que a gente tem muito, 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 muito a aprender. A Karen chega a brigar comigo, porque eu tenho uma mania, toda vez que eu vou comprar fumo pro cachimbo, comprar um charuto, ou comprar vela, que eu trabalho muito com magia, né? Trabalho com magia, magia branca, viu, pessoal? Magia para quebrar energia negativa, para fazer limpeza. Aí sempre eu volto com uma imagem. E ela fala, pô, por quê? Eu falo, eu adoro, eu gosto muito de imagem, eu gosto de quadros. Dona Viu Amazone, que é apresentadora da TV Galáctica, ela pinta para mim direto, é um preto velho, é um extraterrestre. É isso, eu adoro muito mesas. Por exemplo, estou na minha mesa aqui, ó, minha mesa aqui, ó, fonética também, tem aqui, ó, de cigano. Então, eu tenho que ter as coisas que eu uso para mim trabalhar. Eu me conecto com a minha luz, da minha verdade. Para mim, a minha verdade é meu baralho cigano, é meu baralho xamânico, é meu baralho. Eu preciso de uma pulseira, eu preciso de ter meu chapéu, eu preciso da minha proteção, porque Por isso eu acredito. que isso aqui tem uma importância imensa para quem é umbandista. Não é só você ir lá na loja de Umbanda e comprar. Isso faz parte de um ritual, de uma evolução sua, de uma preparação maior. Não é só colocar. Isso aqui não é só um objeto para te defender de um carrego. Isso aqui ele te faz lembrar o que você é. A guia, ela te faz lembrar o que você é. Vamos fazer, já que você está explicando, vamos falar sobre a fé,
Porque o que que acontece? A pessoa, quando te procura, ou me procura, normalmente a pessoa não nota. Ela vai cortar o baralho para você, ela pega com a mão esquerda, corta para o lado esquerdo, só que aquilo já diz, ó, ela não acredita em você. Ela chega com os ombros todos caídos, ela não acredita em você, ela já pega com a testa inchada, porque ela já Faz pega, já assim, coloca Daniel. o baralho na frente, ó, tomara que você. Ou ela vem toda de preto, com a cara toda fechada. Quer dizer, ela já vem sem fé. Não sei por que procura a gente se não acredita na gente. Não acredita, não vem procurar. Porque se Eu vou você te falar. não acredita naquilo que eu estou fazendo, não adianta. Fala na fé, por favor. A água bateu na bunda. A água é assim, ó. Você sabe o que eu escuto muito? Você é a última pessoa que eu procuro. Eu escuto muito isso. Dorim, olha, fé. Fé no mundo é tão materialista, tão capitalista, tão consumista, né? Fé. O meu conceito de fé, simplesmente, é a busca da harmonia. Você ter harmonia, você ter saúde, você ter cura, mas você tem que acreditar em algo superior. Então, o que que acontece, né? As pessoas chegam muitas vezes aqui desacreditadas, né? E encontra aqui pelo menos um acolhimento. Porque dentro da Umbanda, Dorinha, a gente não pergunta para a pessoa se ela é católica, se ela é evangélica, se ela é budista, se ela é, sei lá, qual outra vertente. A gente está pronto para receber qualquer pessoa de outras fés. Né? Então, eu acredito muito que esse conceito de fé, ele seja uma coisa que vem daqui, do teu coração, daquilo que você acredita. Tem gente que não acredita em nada e faz muito mais bem do que aqueles que acreditam e bota a Bíblia debaixo do braço e sai falando a palavra de Deus aí, destruindo, apontando, julgando, né? Falando um monte de coisa. Mas eu acredito muito que o conceito de fé, ele é para te elevar. É para você entrar em conexão, para você sentir algo maior que você. Quando a gente entende o que é Deus na nossa vida, porque a gente tem que explicar Deus o tempo inteiro, né? Eu pego muitas pessoas aqui, eu também não sou fácil não, viu, Dorinho? Porque eu questiono mesmo. Antigamente, os guias me chamavam de... lá vem a menina dos porquê. Porque eu quero saber, eu quero entender. Já que eu vou trabalhar com isso, eu preciso entender. Eu sou muito da lógica. Eu preciso ter explicação. Ué, eu acredito, eu confio, tenho muita fé, né? Da minha fé me ajudou, me salvou de muita coisa. Mas eu tenho que entender, eu preciso entender. Isso é uma coisa minha. Isso, muitas pessoas chegam aqui sem fé nenhuma, porque já passaram por várias pessoas, já foi falado tanta coisa e aquela verdade não entrou no coração dela. Então, não adianta ela procurar ajuda espiritual se ela não acredita no mundo espiritual. Não vai adiantar. Só que agora tem o seguinte: isso é uma responsabilidade grandiosa. Você forma ideias, eu formo ideias. Então, a sua experiência às vezes ajuda e faz aquela pessoa se redescobrir o caminho dela. E se ela não ficar no mundo espiritual, entrar para Umbanda, sei lá, não importa. O que importa é que ela encontrou aquele caminho, que ela se sentiu e que deu sentido à vida dela e que ela foi. Já falei para muita gente, falei, ó, desculpa, mas seu caminho não tá na Umbanda. Ah, como assim? Tá na Umbanda. Não, porque você ser umbandista, primeira coisa, você tem que se desprender de muita coisa, né? Você faz sacrifícios o tempo inteiro. Você vive de preceito, né? Então, você tem que estar aqui por algo maior, por algo muito maior, e algo maior que você, né? Não é só você olhar para a imagem e ficar Iemanjá, né? Pelo amor de Deus, me ajuda, né? Me ajuda, socorro. Iemanjá vai te ouvir, mas ela vai chegar e vai falar assim para você: meu filho, o que que você aprendeu com isso? Porque sabe o que vai acontecer? Ela vai te ajudar, você vai conseguir recuperar e você. E você vai fazer tudo de novo amanhã, tudo errado. Porque você não entendeu o que é o conceito de fé. A fé salva? A fé remove? São perguntas que eu já me questionei muito e vivo fazendo esse questionamento. Aliás, eu aprendi isso com Exu. Conteste, pergunta.
Porque se você quiser ter o mínimo de erro na sua vida, pergunta e contesta. Você sabe que eu falo para você, as pessoas vêm jogar comigo. Aí quando a pessoa fala, ah, você vai jogar, eu jogo com esse baralho aqui, ó. É o baralhinho. Aí a pessoa fala, mas pô, o que que você está vendo aí? Eu falo, ó, não sou eu que estou vendo, é o seu espiritual passando, falando com o meu espiritual, Informação. é a sua frequência entrando na minha frequência, é a sua energia entrando na minha energia. Então, automaticamente, o dom que Deus me deu e os entendimentos que Deus me deu, se eu mentir para você, eu vou perder. Deus, se ele me deu esse dom, é para te falar a verdade. Não o que você quer ouvir, que você senta na minha frente e fala assim, olha, eu quero aquele cara me ama, vai voltar? Não vai voltar. Não adianta você chegar na minha frente e falar para mim, ele vai voltar, eu vou te falar a verdade. Não vai voltar. Ou ele vai voltar. Não adianta. Sabe, esse negócio de ficar também, certas horas, você passar a mão na cabeça da pessoa, simplesmente você está, talvez, criando o um inferno na vida dela, ela bloqueando aquela pessoa, bloqueando a si mesma, estragando o futuro de outras pessoas. E isso a pessoa não consegue entender. E essa energia que foi dada para nós foi para abrir a consciência delas, abrir a energia delas. Despertar. Eu sempre falo assim na minha consulta do baralho cigano. Você está preparado para ouvir? Você está preparado para ouvir? Porque às vezes a pessoa vem aqui e ela quer, primeiro, ela quer buscar o entendimento do que está acontecendo com ela, né? E muitas vezes, algumas pessoas, né, não é a maioria, mas algumas pessoas, elas querem ouvir que elas têm macumba na vida delas. E às vezes eu falo, meu Deus, mas você deve ser muito importante. Como assim? Falei, porque se alguém fazer macumba para você, você deve ser muito importante. Aí a pessoa fala, olha assim para mim, eu falo, né? Porque se alguém está querendo te derrubar, ou você tem um cargo super importante na empresa que você está, ou você é uma pessoa que passa uma comunicação maravilhosa, ajuda outros, movimenta. E a pessoa lá, não, só pode ser macumba que está aqui na minha vida, né? Uma Não, pergunta. se for macumba é bom, Dorim, isso aí a gente resolve. Agora, Então, e se for falta da sua consciência, bom, como é que a essa gente faz? palavra a gente nem está podendo falar mais essa palavra, sabia? Hoje já é proibido falar. Isso é um preconceito, né? Nem a gente não fala. A gente fala agora que faz os rituais, né? Os rituais. Ih, Dorim, eu não vou evoluir nunca nesse sentido. Não, mas quem está colocando todas essas leis agora são as pessoas que estão entrando agora que estão colocando essas coisas. Que não pode mais falar isso, não pode mais falar aquilo, mas tudo bem, deixa para lá. Eu tenho uma pergunta que foi mandada pelo WhatsApp. Algumas pessoas, elas são do mal, só que junto com as pessoas não conseguem enxergar que era do mal. Só que pessoas que já saíram do convívio dela, isso foi uma pergunta, né? Não conseguem ver. Isso, ela quer saber como que é o futuro dessa pessoa que é má, e as pessoas do lado não conseguem ver. Olha que Olha, pergunta meio, né? Sabe qual é o não, futuro? eu entendi. Porque a gente tem muitas pessoas que se mascaram, Doni. Eu já passei por muito disso. Já muita gente chega aqui, o lobo vestido de cordeirinho, né? Você quer ver uma coisa simples? A pessoa chega aqui e vem falando mal da casa que tava, que lá não prestava, que lá era isso, que lá não sei o quê. Aí ela chega aqui, eu coloco 50 pés atrás. Porque ninguém nunca chega falando como entrou, só falou como saiu, né? Bom, eu não consigo ver, eu acho que essa pessoa que faz isso, né, obviamente ela vai encontrar algo na vida dela em que traga um ensinamento muito grande, um ensinamento valioso. Não somos nós que vamos dar esse castigo. Eu acho que cada um, volto de novo, cada um dá o que tem no seu coração, né? Então, assim, eu já acreditei muito, não sei se vocês lembram daquela cena do Ghost, que o cara morre e né? Vem buscar aquela alminha, né? E vem lá as sombras. Eu acho que a pessoa já vive essas sombras, né?
Então, assim, ela vai encontrar, de uma certa forma, não sei se chama de castigo, se chama de punição, sei lá. Eu sei que daqui dessa terra você não sai sem pagar nada. Você não sai sem pagar nada. Você encontra. Pode ser lá na frente, como pode ser agora. Eu não sei se vocês compartilham do mesmo pensamento, mas eu ouvi a Karen aquele dia que a gente fez aquela outra live falar, e aquilo me deu até mais força ainda para o trabalho que eu faço, que lá em 2012 a gente zerou o karma, né, Dorinho? Acabou. Agora você fica aqui com a lei do mérito. Você deu, você recebe, né? Você tem aí uma coisa que a gente trabalha na constelação familiar, a lei dentro da lei do amor, de você dar e receber. Aquilo que você dá, né, você recebe. Então, se a pessoa mente, você pode ter certeza que ela vai encontrar alguém que vai mentir mais que ela. Querida, eu tenho um minutinho, só, 2 minutinhos para a gente, para você deixar seus telefones, nós vamos marcar uma próxima. Só falando uma coisa que uma das nossas amigas aqui, ouvintes, falou. O que que acontece? É que nem o Ho'oponopono, né? É fácil nós culparmos os outros, né? É fácil jogar o nosso problema para os outros. É fácil Total. jogar a culpa para todo mundo. Como é fácil jogar a culpa. A coisa não deu certo porque nós não fizemos certo, né? Foi o Exu. Foi o Exu. O Exu que carrega a maior cruz de todos nós é o Exu. Querida, você deixa seus contatos, seu telefone, se você puder, Deixa, Dorinho. né? Eu pensei aqui da gente vir e bater um papo mesmo, né? É sempre um prazer falar de Umbanda, né? É sempre um prazer. Eu não sou mais que ninguém, Durinho. Eu estou aqui para tentar fazer a diferença no meu mundinho, né? Eu estou aqui, a minha página aí é o Sete Raios. Se vocês me acharem aí, procurar o Instituto Sete Raios, vocês me acham facinho aí. Ou Associação Abaçá de Ogunté, né? O meu WhatsApp está aberto, sempre à disposição para ajudar as pessoas. Depois, pode falar, Dorinho? É isso? Tem, Pode? né? Então, se vocês quiserem, um minuto, 997323368. Mas tem todas as informações lá no site. Quem não souber, gente, entra em contato na TV Galáctica, é expansão de consciência. Tudo que a TV Galáctica vem trazendo para vocês é expansão da sua consciência, conhecimentos. Para vocês, gente, em vez de ficar escutando sobre esse vento ruim que está batendo na sua porta, aprendendo um pouquinho mais. A TV Galáctica agradece. Eu agradeço muito a você, muito axé, muita energia. Obrigada, Daniel. Peço Eu sua que bênção. agradeço. Peço Amanhã sua bênção. abençoe. Amém. Gente, obrigada. Foi um prazer imenso estar aqui com vocês. Eu adoro falar disso, né? A gente tinha conversa para o dia inteiro. Muito obrigada, viu? Né? Essa macumba galáctica foi ótima. O Wagner Henrique, é embaixador da TV Galáctica. Esse aí é ele. Obrigada, Wagner. Programa da TV É, Galáctica. Macumba Galáctica. Ó, eu não posso ficar falando muito, porque eu sou muito puxa-saco da Umbanda, então. Querida, Tchau. Obrigada, gente. todos vocês, um abraço Que coletivo. Iemanjá dê caminho para vocês, viu? E Exu esteja na sua porta a vigiar. Gratidão. Obrigada, Wagner. Obrigada. Tchau.